Olá pessoal, boa noite a todos. Eu sou o Leandro Valadão. Hoje a gente está começando a nossa 11ª edição do podcast A Gente Conta. Hoje recebendo o vereador, ex-presidente da Câmara, Cado Esporte, o Carlos Henrique Moreno Batista. Eu sempre acho que eu contar, é Batista Moreno, mas é Moreno Batista. E a gente começa essa edição. Hoje quase que a gente não tem edição, né, Carlos? Para ajudar, eu tô com dengue, de novo. Terceira vez com dengue. Mas graças a Deus a gente conseguiu alinhar, tomei uns remédios, fui no médico hoje e deu, vai dar para fazer. Pessoal, vamos falar um pouquinho aqui dos nossos patrocinadores, né? A RR Multimarcas está com a gente aqui hoje. Quer financiar o seu carro, quer comprar um carro novo? 991-095519. Fala com o pessoal, fala com o Paçoca lá. Tem os melhores carros da região. Tem um carro lá em Franca que precisa trazer para você, que eles vão trazer o carro para você dar uma olhada. Se quer andar no carro, eles vão trazer. E as melhores taxas de financiamento. E também está com a gente aqui o Santo Burger, né? 992071860. Chama no WhatsApp aí do Paul, pede o melhor lanche da cidade. E agora também servindo almoço, prato feito lá na. Servindo presencialmente na antiga Estrela Suco. E o Marmitex. É sensacional, viu, gente? Pedi esse dia, estava maravilhoso, estava divino. Comida perfeita. Ô, cara, primeiro te agradecer por você ter participado, né? A gente. Já tive um problema de agenda, um dia você podia, um dia não podia, mas acabou dando certo. Queria te agradecer por estar aqui. A gente está trazendo a oportunidade para os vereadores participar com a gente, né? Principalmente discutir algumas ideias, alguns problemas relativos à nossa cidade. E você, como já está no seu segundo mandato, foi secretário, foi presidente da Câmara e tudo mais. Obrigado por você estar aqui. Boa noite a todos. Primeiro agradecer a Deus, né? Depois agradecer você aí pelo convite. Dá boa noite a todos os internautas que estão acompanhando Tá bom, mora aqui já. e bom, fico feliz. Esse podcast que já se tornou muito famoso na cidade. Te dar os parabéns Obrigado. pela iniciativa aí e estamos à disposição, Leandro. Tá certo. Pessoal, quem tá assistindo aí, tá vendo aqui no cantinho de cá, ó, tem um QR Code aqui que você pode fazer uma doação direto pro Centro de Voluntários da Saúde. É só ler o QR Code aí, ele vai estar com o valor zerado, você coloca o valor que você quiser e faz a doação, tá certo? Deixa eu mandar um abraço pessoal que está assistindo a gente aqui, ó. Felipe Abrão está assistindo a gente, a Leila Antônio, o Marco Moreno, você deve conhecer bem, né? Ferrugem, Aureliano, Agostinho Abilo, nosso vice-prefeito, Edilane Santos, Fabrício Pesponto mandando boa noite, um excelente programa. Aureliano foi fazer chá de picão, falei, não, não vai não, não vai de jeito nenhum, vai ficar sossegado que não vai não. Eu mando um abraço para a Eber Mamed, também tá aqui com a gente. Vai comentando aí, gente. Vai compartilhando esse vídeo, compartilha no Facebook, compartilha no WhatsApp com as pessoas. Isso ajuda muito a gente. A gente tem muita visualização, para vocês terem uma base. A gente teve mais de 23 mil visualizações só no mês de maio. Só que a gente tem muito pouco seguidor na página. Então, todo mundo está assistindo, mas ninguém está seguindo a página. Tá? Então vamos lá. Boa noite para o André Luiz dos Santos. Uma boa noite para o Felipe Abrão, que também mandou para a gente. A Márcia Santos também está com a gente aqui. Ô, cara. Eu criei o podcast, né, com a intenção da gente discutir alguns problemas da nossa cidade, principalmente voltados à questão da administração pública. Segurança, saúde, educação, meio ambiente e tal. E algumas coisas vêm surgindo diante dessa ideia, né, e eu sempre estou mantendo a mesma linha de perguntas para quem exerce mandato, para quem, por exemplo, os vereadores, a mesma linha de perguntas, para quem já foi político, a mesma linha de perguntas, para não falar, ah, você fez essa pergunta para o fulano, não fez para o ciclano, mas a gente pode manter essa linha. Então vamos lá. Questão da segurança pública em Pedregulho, hoje ela é, vamos falar assim, já está num ponto um pouquinho preocupante, né? Antigamente você podia parar o carro na porta da sua casa, deixar o vidro aberto, chave no contato, hoje você já não tem toda essa tranquilidade mais, né? Não só Pedregulho, mas todas as cidades chegando nesse ponto. A gente tem que olhar aqui para dentro, né? A gente está cansado de ouvir sobre o aumento dessa criminalidade, também na zona rural. Pode fazer para melhorar esse carro? O que é um ponto X para mudar essa questão da segurança pública? Bom, Leandro, o primeiro ponto que a gente tem que discutir aqui, no meu ponto de vista, é o efetivo que nós temos na nossa cidade, que condiz muito com o governo estadual, porque a Polícia Militar e a Polícia Civil, o efetivo está bem defasado. Acredito que a Polícia Militar até esteja um pouquinho mais com efetivo mais pronto do que a Polícia Civil, Tá, que verdade. hoje eu tive até a oportunidade de comparecer lá, tem poucos
poucos funcionários, né? E a falta de concurso do governo também proporciona isso. Também focar, Leandro, ajuda um pouco da população, que às vezes ocorre alguns pequenos delitos na nossa cidade e não há a queixa, não faz queixa na delegacia, não faz o boletim de ocorrência. Porque muita gente não sabe, e eu tive a oportunidade de conversar com o capitão Jean, que é o capitão, né? Comandante lá do Batalhão de Franca, uma pessoa muito bacana, sempre está disposto a dar as satisfações. Hora, né? Já teve dia dele sair de Franca, comparecer aqui, compareceu inclusive na Câmara em uma sessão, dando as explicações, que eu vou chegar lá ainda no ponto que ele falou. Mas assim, voltando a fazer o boletim de ocorrência, isso compõe a estatística da nossa região, que para o comandante, para o batalhão, propicia a vinda de mais efetivo. As políticas são feitas assim. Exatamente. Então isso é muito importante, a população tem que... mas não vai adiantar nada, roubou o quê? Uma bicicleta. Acabou. Não adianta, recuperou, mas mesmo assim faz que consta na estatística, né, do nosso município. Isso é muito importante. Agora, onde que eu quero chegar que o comandante, palavras do comandante, do capitão Jean, eu não esqueço disso porque é muito importante. Hoje eu vou citar um exemplo. Você prende uma pessoa que fez um delito. Você pode pegar em flagrante ali. A pessoa, ela é primária. É o primário. Aí vai na a polícia prende, a PM prende, passa lá na delegacia. Né? Aí hora que a polícia retorna, que tem a audiência de custódia, o cara já tá na rua de novo. E o policial ficou. E o policial fica com cara, infelizmente, cara bobo. Cara, entendeu? Isso não incentiva a nossa polícia, tanto a civil quanto a PM. Você não impõe respeito. Medo. Vou roubar, amanhã eu tô na rua, entendeu? Então, onde está o problema? O capitão Jean foi bem nisso aí. As nossas leis federais perante isso daí, elas são muito antigas. Eu acho que tem que fazer novas leis lá em cima, os deputados, senadores, se atentar a isso, porque é igual você disse, o município, antes você deixava o carro aberto, ia ali, não, hoje você deixar o carro aberto, você volta lá, não tem nada mais. Nem carta, não. Não tem nada. Então, se atentar a isso, eu acho que é um grande passo. Né? Mas isso depende muito dos deputados e dos senadores nesse sentido das leis. Né? Agora, outra coisa. Deixa eu fazer uma pergunta. Sabe? Pode falar. Por exemplo, se a gente sabe que o Tarcísio foi eleito com uma base mais voltada à questão da segurança pública. Né? A ênfase dele era em cima da segurança pública. Você não acha que já está na hora de ir lá bater na porta do palácio e falar assim: a gente precisa de polícia aqui, tá precisando de polícia aqui no Pedregulho, está na hora. Eu concordo com você, Leandro. Às vezes não é tirando. Lógico que eu faço questão. Eu adoro cobrar. Eu já fiz várias viagens cobrando deputados, já estive no governo do estado, já falei na época do. Antes do Tarcísio. O Rodrigo? Dória, que era a esposa dele, que fazia parte, uma pessoa muito agradável, uma pessoa muito coração. Ela fazia parte lá da parte social. Pedimos cobertores, ela nos atendeu muito bem, sabe assim? Então eu gosto de estar participando cara a cara. Mas você falou, eu gosto de cobrar cara a cara. E já estamos agendando uma viagem. Engatilhado para participar e cobrar isso do nosso governador. Até porque, se você for analisar, nada mais justo do que a gente ir lá cobrar. O que mais precisa? Todo mundo falou isso. O que mais precisa? Efetivo de polícia militar. Efetivo de polícia civil. Então vamos juntar todo mundo aí, pega uma van, põe os 11 vereadores dentro. Que quanto mais melhor. É igual. Quanto mais melhor. Acho que o Léo que fala isso aí, juntos somos mais fortes. E realmente, não é uma palavra que condiz o que você falou aí. Se juntarmos nós 11 vereadores e mais a região, assim, quanto mais pessoas cobrando, eu acho que o resultado é maior. Não posso deixar de citar aqui também que é uma força que às vezes é deixada de lado, que é a nossa Guarda Municipal. Eu tenho um apreço muito grande, já passaram por vários fatos que eu presenciei, fatos vexatórios, por falta de material, apesar que agora já conseguiram ter, deu uma melhorada muito, eu até agradeço
Eu não faço média com ninguém. Mas eu agradeço os pedidos, que a maioria dos pedidos que a gente faz perante o atual prefeito, ele condiz, dá uma satisfação. Isso daí foi uma luta nossa, que ele até tem uma viatura nova também para eles aí, que eles, é uma caminhonete. Então eu quero agradecer, porque eles melhoraram, não que eles melhoraram, a condição para eles trabalhar melhorou. Pode melhorar? Pode, e muito. Mas eu acredito que estamos no caminho certo. Quero agradecer e parabenizar eles pelos serviços prestados, no auxílio tanto da PM como da Polícia Civil. Está de parabéns. Eu também acho que está na hora também da gente fazer concurso para a GCM. Né? Não é. Se eu não estiver enganado, o último foi 2012. Mas eu acho que foi. Eu posso estar enganado. Teve outro? Não, não teve, mas parece que está na bica. Ah, expressão tá. Parece que está pintando um concurso aí para isso. Aumentar o efetivo do GCM. Exato. Vou mandar um abraço pro pessoal que está aqui com a gente. Ó, Leonardo Coelho está mandando um abraço aqui para a gente, vereador Léo. A Márcia Santos mandando boa noite para você e para mim. O Marco Moreno também mandando os parabéns. Turquinho está assistindo a gente aqui. Teodoro Silva está mandando boa noite. A Ana Moreno, o Renato, o Vinícius Abib, o Caio Brentini, o Flávio, Flávio da Wanda Moreno. Olha lá, o Orelhão falou, deveria montar uma caravana com os munícipes junto com os vereadores nessa busca efetiva do civil e militar. Não importa, tem compreensão. Beleza. Mandar um abraço para a Wanda Moreno, tá aqui, a Alzira Caçula, a Alzira do Mizinho, né? É. E a família participa. Eu não posso sair de casa, eu não posso sair de casa o dia que o Flávio e a Wanda estão na rua. Eu saio para ir de casa, eu falo assim, vamos dar uma voltinha, meia hora eu tô em casa. Eu chego em casa 3h30 da manhã. Eles são bons de papo. E copo. E bom de copo. Cara, vamos lá para a próxima pergunta. Não, eu gostaria, mais um tópico que é muito importante. Eu acho que seria, não o principal, mas um dos principais, que seria a zona rural. Isso. Você até citou e eu esqueci. Não é que eu esqueci, está no meu tópico aqui. Que seria, houve uma licitação ontem. Adquirindo segurança para a zona rural e para o restante, por exemplo, escolas. Isso é muito importante, muito. E a zona rural nossa, assim, ela é muito grande. É muito grande, então é difícil. Eu vou falar, porque eu acho que é num futuro não muito distante que pode acontecer isso. A utilização de drones, principalmente pela... Assim, é muito difícil chegar em Furnas, que a gente tem aqui. Eu acho que isso ajudaria muito. Eu sei que é um custo assim muito grande, deve ser, né? É um investimento que compensa, viu? Eu acho que com a ajuda também dos agricultores, eu acho que eles são também muito interessados nisso. Eu acho que um projeto nesse sentido, não que seria o ideal, resolveria, mas eu acho que acabaria com grande parte do. Do inibido legal, né? Inibida, porque você tem uma visão diferenciada do espaço, né? Por exemplo, você pega lá. Você compra um drone daquele grande, lá, tipo um DJI 4 lá, que é aqueles os melhores que tem. Você capacita um GCM ou 2, 3 ali para poder operar isso. Você tá lá, parou ali, vamos supor ali na Furnas Santa Luzia. Subiu o drone lá, você vê tudo. Né? Você vê um cara. E lá é difícil o cara sair, né? Lá é fácil porque não tem. Eles não têm acesso a nada. Fácil sair sendo. Agora o drone tá ali, ele já capta que tá chegando alguém, a polícia já fica, né? Consegue ter focar a placa. Exatamente. Boa. Instalação de câmeras, de câmeras na cidade, inclusive para focar a placa. A placa já tá para sair aí o mais rápido possível. Que legal. A referente é o detecta, né? É isso aí. É o detecta? Isso daí vai ser muito importante, vai inibir bastante. E isso não é promessa, não. Isso daí vai ter. Muitas alças, né? Aqui. Então você pegar a questão do detecta, por exemplo, carro roubado, carro que... Ainda bem que você tocou no assunto, que isso eu fui lá na parte de licitação e estava procurando saber o que estava... E isso daí também aconteceu, que é o detecta. E para finalizar a parte de segurança, eu acho que tem que ter uma política preventiva, viu, Leandro? Em sentido, nas escolas principalmente, que engloba a educação. Começar da base, folders... os professores dar uma parada e explicar, porque eu acho que tinha, eu sou suspeito para falar, que eu não posso falar que eu sou muito velho. Eu não lembro disso antigamente, não. Tô brincando. E isso é muito importante. Isso é muito importante, eu acho, para o município. Porque eu acho que a base de tudo são as nossas crianças, né?
Infelizmente, eu vou ter que entrar no esporte, eu sei que não é a pauta, mas eu estou falando assim, o esporte, a saúde e a educação, eu acho que eles são muito... Tem que caminhar junto, que eu acho que no futuro a gente vai ter resultados mais... Né, mais... O que eles aprendem, o que eles memorizam, criança, que falam, eles chegam aqui e transmitem. É, exatamente. Né? O melhor condutor de informação hoje é criança. Que... É, se você for ver, se você falar isso pra ela hoje, assim, ó, é, por exemplo, esse copo aqui, você não pode pôr a mão nesse copo, senão você vai cortar. Aí vai chegar em casa e falar, pai, você não pôr a mão nesse copo, você vai cortar. Então eles já vão disseminar informação. Excelente, excelente ideia. Eu também acho que a base da educação tem que ser tanto essa questão da prevenção da criminalidade, quanto saber informar pra criança quais são os direitos, os deveres, né? Principalmente os deveres. Né, porque muitas pessoas levantam a mão aí e querem saber só dos direitos, né? Uhum. E os deveres, cara, que são, eu acho que são os primordiais, né? Exato. Você não, uhum. Se você não for fazer o seu dever, o seu de casa, básico, né? Seu dever de casa, como é que você vai cobrar? Aí que tá. Mas beleza. Vamos lá falar da saúde agora. Hoje como eu disse no começo da live aqui, eu tô com dengue de novo. Terceira vez com dengue. Tive uma febre muito alta hoje, uma dor no fundo dos olhos e tal. E eu fui no postinho de saúde hoje aqui no centro, extremamente bem atendido pela médica que me atendeu lá. Tinha alguns estagiários lá da Unifacef também que participaram de todo o processo, uma hora de consulta que você tem na base, tudo, examinaram questão de músculo, os olhos, tudo. Então foi excelente. Eu acho que nessa questão dos ESFs, de profissionais dos ESFs, a gente tá tranquilo, a gente não tem dor de cabeça, né? Mas a saúde ainda deixa a desejar. Não tem jeito. Ainda está faltando alguma coisa para falar assim, não, agora a gente está com serviço de excelência. Na sua opinião, o que tem que fazer pela saúde? O que poderia ser feito para mudar a curta, a longa e a médio prazo isso? Leandro, coincidentemente, hoje também eu levei meu filho, só que eu levei na Santa Casa, estava com problema no joelho. O que me chamou a atenção são os estagiários, o serviço dos estagiários que estavam lá na Santa Casa. Tenho que parabenizar o serviço deles lá, são pessoas muito educadas, atenciosas, cuidadosas e estão fazendo o serviço que eu acho que ajuda demais. Não que vá resolver o problema, que o problema da saúde é muito mais complexo, todos nós sabemos, mas é um grande passo. Eu acredito que a contratação seria o ideal, de médicos específicos. Especialistas, tipo... Pediatra. Não, os principais casos que são atendidos na Santa Casa, nós sabemos, estávamos até comentando aqui em off, são os pediatras, médicos que tratam da problemas pulmonares, e outro que ortopedista. E ortopedista. É o que tem. Eu acho que se focarmos, isso é um grande passo. Não que resolveria todos. Lógico que tem outras, né? Outros médicos, outras especialidades. Ações, né? Só que você tem que começar a dar o primeiro passo. Né? Eu acredito na contratação de novos médicos. Eu acho que a saída também são essas construções aí de ESFs no nosso município. Eu acho que é de grande valia para o município esse trabalho de prevenção, que é o ideal, eles visitando as casas, até, você vai no ESF, eles têm todos os seus dados, tudo lá, aí, o que que... Passei vergonha hoje. Então, eles têm tudo, aí o que que acontece? Também estava conversando em off aqui, tipo, a Santa Casa não tem isso, eu acho que tinha que... Um sistema unificado, que você me falou do ESUS, né, que eu acho que, por exemplo, os ESF têm entre eles, tem. Que só falta a Santa Casa. E hoje aconteceu um negócio importante, só para vocês terem uma base. Olha a questão do cuidado do profissional. Quando a médica detectou que era dengue, ela entrou no sistema do ESUS, no próprio sistema do ESUS já faz a comunicação para a secretaria, para a vigilância epidemiológica. Aí ela imprimiu, ela assinou e falou assim, só você entregar aqui nessa salinha do lado aqui que é a vigilância epidemiológica. Uma das meninas que estavam lá, que eram do estagiário, falou assim, ó, primeira vez que eu vejo um médico notificar dengue. Assim, olha a qualidade desse profissional, né? De poder entender isso, notificar que é dengue e tudo mais, e a vigilância já é ali dentro. Então, assim, dentro dos ESF a coisa anda. Falta, acho que, encaixar umas coisinhas, porque, por exemplo, assim, ó, a questão dos exames. Nós ficamos aí 3 anos, 4, teve a pandemia, lógico, é um agravante e tudo mais,
A gente teve essa questão dos exames, mas agora parece que o prefeito, vocês até aprovaram na Câmara, né, votaram a questão dos exames, lá da compra dos exames. Então, assim, eu acho que está caminhando. Mas, igual você falou, a questão da saúde ela é muito complexa. É muito. Tem questão de medicamento, tem questão de especialista, principalmente do especialista, igual você falou, ortopedia. É, vai lá na Santa Casa ver o que atende ortopedia. Acho que só está o Dr. Fabrício. Não tem outro atendendo ortopedia. Não, que eu conheço não. Hoje foi o Dr. Fabrício, que inclusive me fez a minha cirurgia. Não conheço. Ele fez um joelho novo, não sei. É, fez um joelho, um tornozelo, tudo novo. Então, assim, eu acho que assim, falta. Se a gente for comparar com outras cidades, do mesmo porte pedregulho, a gente não está tão ruim. Eu ouvi você falar isso no podcast, realmente. A gente não está tão ruim. Se você for comparar, vamos pegar lá, Patrocínio Paulista, que é uma cidade do mesmo porte, Tirapuã, um pouquinho menor e tal, mas ali, se a gente for comparar nesse nicho aí de 10 mil a 20 mil habitantes, a gente não está tão ruim, não. Mas tem que melhorar. Não, tem que melhorar. A saúde, no meu ponto de vista, ela é o básico. Ela anda em alguns setores a passos lentos, mas eu acredito que com algumas pontualidades, igual nós citamos aqui a contratação de médicos, eu sei que às vezes, eu entendo, não tem o dinheiro suficiente. Um concurso, não aparece ninguém. Exato, a maioria já teve casos assim que eu sei, que fizeram concurso, não apareceu nenhum médico, que às vezes o que paga aqui não é o que eles estão acostumados a ganhar em outra cidade de porte maior. Então, tem outras coisas também que podem ser feitas. Não sei, por enquanto, qual que é o caminho. Tipo, eu não sei se foi nesse mandato ou na gestão anterior que tentaram fazer um convênio com uma faculdade. Com o Unifacef. Então, por exemplo, trazer para cá, transformar, exatamente. Eu acho que eu acho que eu não sei. Eu não sei porque tem que ser uma pessoa mais... Foi, né? Eu acho que uma pessoa mais especialista nessa área pode dizer melhor qual que é o caminho, qual que é as vantagens e quais são as desvantagens, né? Mas eu acredito que seja um caminho, eu acho que é um dos caminhos, acredito. Mas o problema é arrumar uma faculdade interessada, né? Para abraçar. Teria bastante médicos, especialistas em várias áreas, e estariam já treinando aqueles que estão ali, assim, ó, já na bica. Hospital e escola. Hospital e escola, muito bem. Comentário aqui pra gente, ó. Eu acho que seria muito obrigado pelo comentário. É isso mesmo, hospital e escola. Então, assim, por quê dessa questão de buscar alternativas? Porque os problemas sempre estão recorrentes, né? Às vezes é falta de exame, falta de remédio, falta de médico, falta de exame, falta de médico. Eu já vi muito fazer concurso em pedregulho, médico passa. A gente já teve excelentes médicos aqui. Nossa. Dá ali 4, 5 meses, o negócio tá alinhadinho, tá perfeito, o cara. Esse que é o problema. Aí você fica descalço. É verdade. Houve vários casos assim, né? Excelente. 40 minutos. Olha aí. Doutor Heitor. Infelizmente. A gente estava tocando um assunto muito importante que eu acho que isso envolve a saúde. Os funcionários, os atendentes, serviços, que a pessoa já chega doente ali, já chega com algum problema. Eu acho que um sorriso, um bom dia, não, pelo amor de Deus, não estou falando nenhum funcionário aí. Eu estou falando que isso é uma prática que tem que ter. Recorrente. Não houve reclamação para mim, eu estou falando assim que isso é importante. Um sorriso, um bom dia, um atendimento. Já ali na recepção, a pessoa acho que já cura até um pouquinho. Entendeu? Já, porque exatamente. Mas eu acho que melhorou muito, porque antigamente, principalmente lá na rádio, quando eu tava lá na rádio, chegou a semana de CT, de segunda a sexta-feira, 10, 15 reclamações do atendimento. Não era nem do médico, de faltar médico, não ter remédio, não ter exame. Era do atendimento do lado do pessoal. Hoje acabou. Assim, eu não vejo muito, ainda tem, mas em proporcionalidade, se você for pegar, a gente melhorou bastante nesse quesito. Acho que andou tendo uns treinamentos da saúde. Que o Daniel fez alguns treinamentos. Isso é importante. Isso é extremamente importante. Isso é importante. Né? Porque, igual você falou, igual todo mundo, muita gente veio aqui no podcast e falou, ninguém vai lá na Santa Casa ou vai no postinho pra passear. É. Hoje eu fui marrado. Hoje eu fui, falei pra mim, assim, não, você vai. Eu falei, não vou. Mas fui. Uma coisa importantíssima também, que eu acho que o prefeito tem que focar nisso, é a lista de exames. Que normalmente quem precisa são exames que são caros e que são
assim, mais, tem que ser mais estável com urgência, né? É, o problema seria é claro, tem que ser rápido. Exato. E existe uma fila. Se atentar, eu sei que são caros esses exames de... Se eu não estiver enganado, foi R$1 milhão, né? Foi, né? Disponibilizado agora para o exame. Exato. Então, eu acho que é um trabalho aqui, eu tinha anotado aqui, de parcerias públicas e privadas, igual foi feito com Ituberaba, ali de exame de imagem, para zerar as filas, né? Dos oftalmologistas, às vezes a pessoa está ficando até, se não tem um tratamento rápido, é perigoso perder até a visão. Então, eu acho que isso tem que ser uma preocupação do nosso município, do nosso executivo também. É uma dica, Mas não é uma dica, né? E muitos exames também para o ano também. Uhum. Bom demais. Aí que entra o negócio nosso da saúde, né? Esse que é o problema. Porque, senhor, vamos falar assim, ó. Eu não sei. Desculpa, gente. É isso. Eu não sei se é possível. Eu sou até ignorante nessa questão da saúde. Não sei se é possível a gente ofertar ou tentar com o governo do estado, né? A gente já tem a UCP lá no terceiro andar, que é um serviço do estado, que é de excelência. A gente ofertar o prédio da Santa Casa e tentar buscar a implantação de alguma coisa, tipo um AME em Pedregulho. Né? Vocês têm estrutura? Para quem não sabe, o AME em Franca foi construído no antigo hospital infantil, que ficou abandonado por muitos anos. Você passava ali naquela rua ali, era um hospital abandonado, caiu nos pedaços, que reformaram e fizeram um AME. Aqui a gente já tem a estrutura pronta. É, são ideias. Isso que é bom, esse debate, justamente para a gente ter uma discussão até na Câmara sobre esse tipo de assunto, que é, por exemplo... A gente não tinha se atentado a isso. Isso são soluções que nós estamos debatendo aqui, que é o importante, precisa existir isso, né? E quando chegar tanto lá aqui, tanto na Câmara, tanto em reuniões. Também, mas muito. Quando chegar lá em São Paulo, fala pro cara lá, falou, fulano, eu tenho um hospital lá que precisa de investimento, vamos? É verdade. Já é mais um caminho andado. Aqui, ó, deixa eu mandar um abraço pro pessoal que tá com a gente. Estamos com audiência lá alta pra caramba, viu? Que bom. A Wanda pôs assim, você ama nós, amo mesmo, viu, Wanda? É verdade, amo você e o Flávio, são parceirão. A Sônia Estorina, a Sônia do Vacil tá mandando um abraço. Dona Leila, um abraço pra senhora também, gosto demais da senhora, a pessoa mora aqui no meu coração. A Renata Ventura, o Gada Vilinho, o Gabriel Medeiros tá mandando um abraço pra você. Um abraço. A Margarete Machado também tá mandando boa noite pra gente. A Rafaela Moreno, sua filha, tá mandando um abraço pra você. Adriana Moreno. A Laís Vilela Moreno também tá aqui com a gente. Só dá um Moreno aqui. Família Moreno, grande, hein? Pelo amor. É lá de Juiz de Fora. É uma audiência. Nossa, tá longe. Uma audiência de longe. Show de bola. A Margarete Machado colocou uma pergunta aqui. Tá. Depois eu vou deixar pro final, que é sobre a questão da CPFL. Teve lá um negócio na câmera. Eu vou deixar da Margarete pro final. Margarete, vou perguntar assim, tá? A Beatriz Araújo está aqui com a gente, a Letícia Leão, a Wanda Moreno perguntou se é treinamento, qualificação e capacitação. Hoje o grupo de voluntários tem ajudado bastante no hospital. Bom o tópico aí que a gente esqueceu de comentar, que são... Hoje já cheguei, vou oferecer um café. Isso que eu estou te falando, do atendimento. Humanização. Exatamente. O lado humano, né? O lado humano, uma bolachinha, isso é diferenciado. Parabéns. Quero deixar aqui meus parabéns. Excelente. Então, aí, o Fernando Brentini tá te mandando um abraço também. Bom, boa noite aqui. A Carmen Leia Moreno, conhece? Minha mãe. Filho, cada dia te admiro mais. Ela tá mandando aqui para você. É isso aí. Tem mais alguma coisa na saúde que você queira falar? Não, para mim finalizou. Tá. A não ser que você tenha mais alguma não, pergunta. Não, tranquilo. Né? Vamos passar pro próximo aqui agora. Questão da educação, né? A gente viu nos últimos anos, principalmente por conta da pandemia... lógico, o negócio pegou todo mundo desprevenido e tal, mas a gente vê que a educação brasileira ela vem sofrendo um apagão, né? A qualidade da educação ela vem declinando, aí a pandemia deu uma piorada, agora parece que está dando uma recuperada, se você for analisar aí, parece que está dando uma melhorada. Mas o que eu quero te perguntar é o seguinte, nós temos em Pedregulho boas escolas, excelentes profissionais da educação, todos, né? Tanto a parte de diretoria, quanto à parte de professores, né, dos monitores escolares, pessoal da merenda. A merenda Pedregulho é excepcional, né? É ótima. Mas o que pode ser mudado? O que pode fazer para melhorar a educação? Leandro, eu acho que o foco hoje na educação não seria nem tanto isso. Você citou tudo, a pandemia veio de uma maneira que a gente não esperava e tal, e realmente afetou muito.
né, o ensino e tal, de uma maneira geral, mas devido à dificuldade, né, à ausência das crianças e que não estavam preparadas para esse tipo de ficar em casa e assistir aula virtual. Não tinha condições, né? Exatamente, tinha muitas crianças que não tinham nem condições de ter um celular para acompanhar. Perderam muita aula. Agora, o que eu vejo hoje, aqui em Pedregulho, eu acho que é a qualificação, assim, estou falando do executivo, alguma forma de abonar mais os professores, porque os professores aqui... Um suporte melhor, tipo a renda que vem, a verba que vem do Fundeb. Uhum. Normalmente sobra no final do ano e é dividido pelos professores. Às vezes eles esperam... Isso é um incentivo para melhorar a educação. Às vezes tem muitos professores, e até eu fui cobrado assim, pessoal, esse ano não cobra lá para a gente, então a gente cobra. Mas infelizmente não sobrou porque foi investido justamente por causa da pandemia, houve muita compra de materiais para passar a pandemia. Seria... Eu vi que a prefeitura estava em ar-condicionado. Né? Exatamente, não. Tá, investiu muito. Igual você falou, as escolas hoje são de excelência. Agora, uma coisa que preocupou a gente há pouco tempo atrás foi o que ocorreu numa escola em outro estado, aí, um massacre, que envolveu nossos filhos aqui, os filhos do Brasil inteiro. E muitos fake news, né? E até chegou o dia que eu não mandei meu filho, só que a gente ficou preocupado, aquele negócio. E investir na segurança. Não precisava acontecer isso, não estou falando de Pedregulho, estou falando no Brasil inteiro e engloba Pedregulho. Para tomar esse tipo de atitude, né? Uhum. A gente já tinha que ter precavido, né? Porque tá precavido. O nosso bem mais precioso. São os nossos. Exatamente. Porque o futuro, né? É o futuro da nossa cidade, do Brasil, de tudo, né? Então a gente tem que investir neles. E foram tomadas algumas medidas aí, tipo murar, aquelas. Concertina. As câmeras, né, de segurança, que as do governo do estado que já tinham, né, inclusive dentro da sala de aula. E tem que ter, eu acho que é muito importante isso. Você chega aqui no Arquivelém, você entrar ali, portão eletrônico. Eu fui buscar minha filha, vocês terão voz, eu fui buscar minha filha, apertei o interfone, a moça perguntou assim: o que você precisa? Eu vim buscar a Maria Luísa e tal, do ano tal, que ela tá passando mal. Enquanto a Maria Luísa não falou para ela, assim, não, é meu pai, ela não liberou. E ela não abriu o portão. Mas isso é importante. Até, por exemplo, a gente tem que usar a vida natural, a vida como ela é. Por exemplo, as câmeras podem inibir, às vezes a pessoa entra com um estilete, algum material pontiagudo, e as câmeras não vão inibir uma atitude de um aluno mal... Coisa, eu acho que uma das melhores atitudes que teve é colocar os seguranças e, por exemplo, eu acho que tem que colocar, minha opinião, é igual porta de banco. Entendeu? Eu acredito que seria, não é uma cadeia, porque às vezes fala assim, ah, mas eles não vão para uma cadeia. Isso é questão de adaptar. Igarapava colocou. Isso é uma adaptação, nunca ou, mas eu acho que é uma medida. Fala mais alto aí para pegar aqui. Eu não falei para a diretora, mas eu vou te contar o que aconteceu. Eu fui no banheiro, o menino foi atrás de mim, chegou lá e falou para mim que ele estava com uma faca na cintura. Se eu contasse para alguém, ele ia me pegar na saída. Eu não contei porque eu fiquei com medo. Ele terminou de almoçar, a gente voltou na escola, eu contei para a Zilda. A Zilda falou: olha, quando acontecer, Miguel, você sai, você volta para sua sala, dá um tempinho, você desce, volta aqui, me conta para a Lisanda, conta para alguém que estiver por aqui. E a gente vai chamar e vai fazer uma revista. Porque aí a gente consegue falar para ele que a gente viu pelas câmeras e a gente consegue tomar alguma atitude. Porque se às vezes ele realmente tiver, a gente não sabe, você não fala, às vezes pode acontecer alguma coisa, ele pode tentar machucar alguém e a gente não tem como fazer nada. Você vê que já existe um protocolo, né? E eu acho que isso daí é muito importante, essa prevenção. E por exemplo, hoje mudou demais, igual a gente estava falando da nossa época, o respeito pelo professor. Eu estou falando que a educação, eu estou dando essa mensagem para os pais. Hoje é muito importante explicar para os nossos filhos que os professores são autoridades. Os pais dentro da escola.
Entendeu? Uma ramificação de que você tem dentro de casa. Exato. Hoje, isso. Os professores, que jeito que vai chamar a atenção de uma criança? Mas hoje sempre a gente ouve o seguinte: pai e mãe educa a criança. O professor, ele dá o conhecimento, né? Ele ensina. Então, é obrigação de pai e mãe, eu sempre pensei nisso, né? Também. É, exatamente. Então, às vezes, dentro de casa, você não dá a educação necessária, a pessoa lá vai bater. Quantos casos já ocorreram? Quase diariamente. A gente não vamos branca agora. Alunos agredindo o professor, agredindo diretores, agredindo funcionários. Jogando cadeira. Né? Olha, o Miguel... Na minha época, quando eu ia na minha escola, eu nem ficava quietinha, a professora era igual uma... Mas na escola, em questão de respeito com os professores, com os diretores, eu nunca tive uma reclamação deles. Isso é importante. Eu penso assim, cara, a gente vive num mundo hoje que ele é extremamente digitalizado, né? A gente só tá fazendo podcast por conta disso, né? Você tá vendo que tem um celular aqui que eu tô monitorando os comentários, eu monitoro o áudio, tem um computador que faz a transmissão, tem uma câmera ali, tem uma câmera aqui. Tem todos esses aparatos aqui que estão aparecendo na tela para o pessoal que está assistindo e tal. Então, assim, ó, eu acho que está na hora da gente, Pedregulho, investir em tecnologia nas escolas. Concordo. Né? Questão de não ir lá dar um aparelho para a criança e tal, mas, assim, aulas de robótica, aulas de tecnologia, de computador, né? Tem que fazer esse investimento tem que ser feito. Porque hoje nós vivemos nisso, né? Hoje você pega qualquer criança, com raras exceções, vive com o celular na mão, né? É lógico. Eu vejo de uma maneira positiva, e aí entra onde que eu falo os pais, uma maneira de educação que tem o horário, né? Uhum. Tem que ter, tudo tem que ter seu horário. Tudo tem um limite. Tudo tem um limite. Mas isso que você falou também é primordial, é os tempos, novos tempos, né? A gente tem que viver e se adequar a eles, né? Exato. Deixa eu ver os comentários que a gente está aqui, ó. O Matheus Abib está mandando boa noite para a gente. A Margareth está falando assim que o Hugo, filho dela, está te mandando um abraço. Ah, outro, bicho. Amigão meu. A Adriana Moreno comentou assim: boa noite, excelente entrevista, um forte abraço para vocês. O Fernando César Moreno está aqui, Cidinha Cis também está com a gente. A Wanda Moreno está comentando: para uma boa segurança, além das medidas realizadas pelos governos municipais e ou estaduais, os próprios pais realizaram a vistoria dos materiais dos filhos. Exato. Também. Essa questão do pai foi comentada. A gente obrigação é do pai e da mãe. Nós já comentamos isso numa reunião que tivemos com o prefeito, perante a situação que estava alarmante no município. Fizemos uma reunião lá na Câmara e justamente um dos tópicos era esse, que deixar as mães conscientes de mexer. E de vez em quando, não é só quando acontece isso é muito importante. Aqui, olha esse comentário que é da sua mãe, ó. Sua mãe colocou assim, ó. Sou professora aposentada e sempre fui respeitada. Trabalhei em periferia. Verdade, na cidade de Leonor, em São Paulo. Então, olha só. Na nossa época, a gente tinha estilete na bolsinha, a gente Ainda acontecia, né? Mas ninguém passava pela cabeça, né? Imagina um compasso, viu? Faz com o compasso. É. Nossa, aqui, ó. A Margareth está fazendo um comentário importantíssimo aqui, ó. Infelizmente, alguns pais querem que o professor seja mais que um instrutor e também um educador. Né? Não dá, né? Não dá. É, manda um abraço para Roselaine aqui, filha da dona Leila, tá assistindo com a gente lá. Abraço para a Roselaine. Tem mais alguma coisa de educação, cara, que você queira falar? Não, para mim, eu não sei na parte da educação. Vamos lá, questão da moradia, né? Tem um ditado que fala assim, ó. Quem casa, quer casa. Né? Tem que ter lugar para morar. Então, muito mais além do ditado, preciso falar que as pessoas mais carentes precisam de uma solução rápida na questão das moradias. A gente viu aí que o prefeito lançou um programa de 50 casas, que vão ser construídas com recursos próprios, e 50 casas através do CDHU. Só que eu estou ouvindo muito na rua, o pessoal está assim, está demorando demais e tal. Você, como vereador, não acha que a Câmara deveria cobrar uma celeridade da prefeitura nesse processo? Concordo com você, Leandro. E a maior reclamação que eu tenho, porque eu ando muito nas ruas, são pessoas me falando, cara, vai sair a casa? Me avisa, porque eu quero participar, que são pessoas que precisam realmente. Assim, há uma morosidade, mas eu tenho acompanhado, às vezes eu tenho muito contato com o prefeito, assim, uma relação muito boa, apesar de eu ser oposição, uma oposição sadia, jamais eu vou fazer alguma coisa, botar alguma coisa contra para prejudicar o município, por apenas questões políticas. Eu trabalho e sempre vou trabalhar para o povo, que foram eles que me colocaram aqui. Então, eu tenho uma relação muito boa com todos os funcionários. Nunca tive nenhum tipo de
de conflito com nenhum funcionário, porque eu tenho, assim, o meu modo de chegar com educação, às vezes, na maioria das vezes, cobrando, mas de uma maneira educada. Quanto às casas, a gente cobra sempre de uma maneira, só que, assim, está um pouco moroso, precisa ser mais rápido, porque, afinal de contas, está acabando o mandato, né? Então, assim, teoricamente, tem muito, assim, mas eu acredito que nenhuma, assim, eu, pelas falas do prefeito, vai sair esse ano. Eu acredito que falta o quê? 7 meses? Esse ano, oito meses? Esse ano tem 7 meses, né? O ano que vem tem mais 2, são 19 meses de mandato do prefeito. Eu acredito que saia, assim, pelas palavras dele, mas a gente, como vereador, é nossa obrigação cobrar que saiam rápidos dessa casa e não só essas, né? E atrás de massa. Mas que, assim, eu, assim, não é que eu já cansei, jamais eu vou cansar. Não só eu, falo em nome de alguns vereadores, a maioria, eu digo até todos, que focam nisso e correm atrás de deputados para tentar para pedir emenda e até, por exemplo, que tem uma certa relação dentro do CDHU para conseguir porque na verdade, para conseguir casa você tem que desapropriar alguma coisa, tem que ter lugar para pôr as casas, né? Nada lá vai ter casa, mas não tem lugar. Então, o trabalho eu acho que tem que ser desapropriação, né? Até surge uma dúvida. O pessoal falou assim: "Ah, mas onde que vão construir essas casas?" Então, por exemplo, pessoal, eu acho que vai ser um ponto positivo. Eu, lógico, tem os dois lados da coisa. Primeiro, você pensar pelo lado que o prefeito vai construir as casas na área institucional. Então a gente vai ter um problema futuro com esses bairros, né? Uhum. Por falta de lugar para construir um posto de saúde, uma escola, tudo bem. Só que por um outro lado, a construção dessas casas vão ser muito mais rápido. Porque a estrutura está pronta. Já tá pronto. Asfalto está pronto, rede de esgoto está pronta, rede de água está pronta. É só levantar a casa. Só levantar. Então, assim, nesse ponto a gente vai ganhar. Mas também eu acho que já é de se pensar lá na frente essa questão. Provavelmente é já ter pensado nisso, porque não pode de forma alguma, né? Não vai ficar desassistido. Né? Tem que sempre ter todas as o que o munícipe precisa. Uhum. Seria escola, uma creche, né, um posto de saúde, que é primordial. Que é o básico, né? Então tem que focar nisso. Uhum. Acredito, por exemplo, na Santa Terezinha, que tem alguma área institucional lá, eles já estão construindo o SF, só falta os profissionais. Agora, né? Tá pronto. Então, quer dizer, então eles estão, assim, espero que eles estejam programando para que não falte nada nisso nos bairros, né? Tá certo. E correr atrás, assim. Eu estou destinando isso a toda a população. Quer dizer, nós corremos atrás. Precisamos desapropriar. Para você correr atrás, a primeira coisa que eles vão falar: vocês têm lugar para construir? A infraestrutura, tudo. Exatamente. Então, eu acho que o primeiro tem que se atentar o nosso executivo a isso. Uhum. Desculpa, gente. Eu estou, além da dengue, bronquite também está atacado para ajudar. Vamos lá, então assim, ó, eu vou te dar uma dica. Eu acompanho as redes sociais do governador. Tarcísio teve em Curitiba. Em Curitiba existe uma empresa que chama Tech Verde. A Tech Verde ela tem uma tecnologia de construção de casa, tipo a casa americana. É aquela casa em drywall e madeira. Uhum. Então o que ele fez? Para acelerar o processo de reconstrução de São Vicente, toda aquela região da praia foi atingida. O que ele fez? O governo do estado vai comprar as casas da Tech Verde. E se eu não estiver enganado, em 15 dias você consegue ter 20 apartamentos prontos. Nossa, cara. Vem tudo rapidez, pronto. Né? É tudo pronto. Você já vem a estrutura, já vem ribita, tá prontinho. Tem 20 dias. Olha para você ver. Então também é mais uma ideia de lá, chegar nessa pra fora. A gente viu que vocês foram em Santa Catarina, né? Aí no Paraná e tal. Vocês conseguiram isso. Vamos levar lá para Pedregulho? Vamos fazer pelo menos umas 20 casinhas em Pedregulho desse jeito? Se Deus quiser, a próxima vez, se tiver outra oportunidade aí, se Deus quiser, a gente traz notícias melhores assim, porque a gente pretende, alguns vereadores, fazer uma visita ao governador e pedir. Pedir não só isso, pedir. Chegar lá com a canequinha. Quem não pede, não ganha. Né? Tem que pedir. Tem que chegar com a canequinha. Eu tenho que citar uma coisa aqui, que eu passava vergonha com o Zezinho. Porque eu nunca vi um rapaz pedir daquele jeito. Eu chegava, o cara falava assim: toma um café. Eu falava assim: você tem um pó? Eu pedia para levar para. Eu pedia até a caneta se deixasse. Ele era sensacional. Ele não tinha vergonha, não. E não pode ter, né? Não, tudo que é para o município. Nesse ponto, o Zé Raimundo era sensacional. Pedia de voz. O cara, assim, além de tudo dessa questão das 50 casas aí, eu vejo com bastante preocupação essa questão das áreas, né? Que a gente não tem área para construção de casa. Então, assim, às vezes você pensa assim:
Além de tudo isso, a gente não tem um plano diretor. Por quê? Uhum. O plano diretor é importante. Você, por exemplo, você quer saber qual que é a ideia. Onde que a gente quer que o Pedregulho cresça? É, quer que cresça pro lado de lá de Jericoara? Quer que cresça pro lado de Rifânia? Quer... Então, tudo isso tinha que estar num plano diretor. Né? E dentro desse plano diretor também já tem um estudo de desapropriação diária, que eu acho que seria ideal, seria legal também vocês lá na Câmara dar uma cobrada nessa questão do plano diretor, junto com o prefeito, o setor de... Hoje a gente tem um secretário de obras aqui extremamente competente. Muito, quero então, parabenizar. Um abraço a ele, um abraço ao Nelson. Pessoas ali, o Renato, o Saad, são pessoas ali que estão fazendo acontecer, assim, parabéns para eles. É mais uma ideia. Você foi muito feliz, até para o crescimento não desordenado. Lógico. No município, isso é muito importante, o plano diretor. Olha o que a gente sofre lá com o Guanabara, o sofrimento aqui, pessoal, com crescimento desordenado. Né? Não, até a própria, o Vila Isabel, quando foi construído, foi... Quanto tempo para poder conseguir fazer as coisas, então precisa de um plano diretor. Isso é interessante, porque a gente está chamando os secretários, o Belo, o nosso presidente lá, está chamando os secretários para a gente sabatinar. Assim. Inclusive, na última foi o Silvinho. De oportunidade de assistir. O Silvinho e a Juliana. E vão ter outras oportunidades, até mesmo porque essa ideia é muito boa, para a gente chamar ele, falar sobre esse plano diretor, para a gente ficar ciente, até passar para os munícipes, que às vezes... Todo mundo fica preocupado, né? Com isso. Infelizmente, Pedregulho é uma... Eu vou comprar uma casa, eu vou pegar uma casa aqui, não tem uma infraestrutura. Não tem infraestrutura, pronto, não tem rede de esgoto, não tem nada. É complicado. Eu acho que é um medo maior. É. Porque a gente não tem... Pedregulho, infelizmente, não tem um terreno regular. É muito irregular. É só subir de descida, Por exemplo, você vai ali na avenida, você vai lá no Xande, aquela área do Xande que tem ali em cima. Em cima, maravilha. E pra baixo, que é a Pirambeira. Banceira, né? Você olha a Morada do Sol, tanto que é assim. Então, assim, a gente tem uns terrenos extremamente irregulares, então precisa muito dessa questão do plano diretor. Até eu lembro quando foi construído lá a Morada do Sol, ninguém queria. Eu lembro, eu falei assim, isso aqui não vai, assim, não vai sair nada, mas graças a Deus beneficiou muitos munícipes, né? E ficou bom. Mas não pode crescer desordenadamente, né? Exato. Tem que se atentar a isso. Tá, vamos falar um pouquinho agora da questão do emprego, né? Eita. Eu acho que essa é a questão mais difícil. Eu tenho, graças a Deus, eu tenho um excelente relacionamento com vários empresários e tal. E bato muito papo com o Cidinho Porto, Cidinho, que é o secretário de emprego e tal. A gente conversa direto, todo dia eu questiono ele sobre algumas coisas, ele me manda algumas coisas também. Mas assim, todos os empresários que eu converso, eles são categóricos em dizer assim, ó, não consigo levar minha empresa para Pedregulho sem que haja pessoas capacitadas. Não dá, né? Além disso tudo, você tem que oferecer outros benefícios, né? Porque... Incentivo fiscal. Exato, porque o empresário não vem aqui para fazer bondade para ninguém, ele vem para aumentar o lucro dele, né? Então tem que ser sincero, ele vem aqui, vai trazer 50 empregos. Só que ele já pôs na ponta do lápis. Só que você trouxer para cá, moço, 50 empregos, tá? Ele vai ganhar X reais a mais no final do produto final dele. Então, assim, analisando tudo isso que eu falei, o que é importante para a gente aumentar a oferta de emprego em Pedregulho? Primeiramente, o meu ponto de vista que eu vejo, e não é de hoje, eu acho que Pedregulho tinha que ter um polo industrial. Que não precisa ir muito longe, assim, tipo... Ali aquela avenida seria, por exemplo, o ideal. Agora cabe ver, aí entra o negócio de desapropriação. Porque como que uma pessoa vai vir também trazer empresa desse sem local? Não tem local. Tem os barracões que hoje abriga a maioria dos calçadistas, indústrias calçadistas, né? Eu acho que uma saída, eu sempre pensei nisso. Eu acho que, eu sei que é um sonho, precisa ver os trâmites, né? Uma faculdade para cá, eu acho que em questão de emprego, em todos os sentidos, na área, até você que entende de turismo, por exemplo, hotelaria, porque vão vir alunos, você vê, e tu verava, assim, que tem duas faculdades lá, eu acho. Praticamente, né? Carrega a cidade nas costas. Né? Que seria assim, eu acho, como é que faz para trazer uma faculdade para cá? E a faculdade se interessar, né? Por vir para o município. E traria vários benefícios para o comércio, né? A economia. Tudo. Movimento da tudo. Nossa, sem entender, tudo. Eu acho que. Eu vou falar dos cursos profissionalizantes.
Antes da faculdade, que até é bom porque temos o polo aqui, a faculdade Anhanguera, né, que é o AOP ali da Aline, uhum. que ela tem vários cursos lá, ali. Que eu não sei especificar qual, mas tem a UNISA também, que é a Universidade de Santa Maria, que faz uma parceria com o Sindicato Rural. Mas tem vários cursos à distância. Uhum. Aí entra onde os profissionais que as empresas precisam, eles se especializaram na empresa que for vir para cá. Acredito dessa forma. Mas o principal, no meu ponto de vista, é uma forma de fazer um polo industrial aqui, porque não adianta. Como é que você vai trazer empresa sem onde você colocar a empresa? Você me fala se você não tiver um lugar específico. Você é atrativo. Ver? É atrativo, por exemplo, uma empresa vir para ficar do lado da Cocapec, do lado da GAN. E você quer ver um... Ou a empresa vai ficar lá, você entendeu? Se torna um polo atrativo até para o restante. Vim investir no nosso município. E você quer ver uma questão de crescimento desordenado? Os barracões que foram construídos no final da Santa Luzia, hoje eles ficaram no meio dos bairros. Né? Então, por exemplo, se você coloca uma indústria lá que ela é potencialmente poluidora, né? Porque, por exemplo, aquele curtume. Certo. Ele é uma indústria potencialmente poluidora. Mas... Então, se você, vamos supor, o cara chega aqui em Pedregulho e fala, eu tenho um curtume em Franca, eu quero trazer para cá, eu quero gerar 60, 70, 80 empregos. Só que ele vai instalar lá, o que, que vai causar? Uma dor de cabeça absurda com os moradores. Mas demais. Você entendeu? Então, assim, tem que se pensar também nessa questão de crescimento, como crescer e aonde crescer. Mas então, ali, não sei se você concorda comigo, eu vejo ali o ponto ideal, assim, de trazer indústrias e tal. Que meu sonho, Você tá na beira da rodovia? Eu vivi na época da Coca-Cola, que foi para patrocínio lá, na época lá. Poderia ter vindo para cá, eles falam, né? Mas imagina uma Coca instalada ali, até mesmo em patrocínio já não existe mais, mas ficou muito tempo lá. Vejo Sara lá. Você entendeu? E mais assim, eu sonho com isso, um polo industrial ali, trazendo empresas e a nossa economia e uma faculdade. Assim, eu não sei qual que é, que tem que fazer, lógico, através de estudos, quando você tiver saber como é que faz, se a faculdade se interessa, o interesse, né? O que propicia o interesse da faculdade vir para o município. O que é o município tem que atender, que o que é a faculdade. Eu acho que o principal jogo aí é um jogo político, viu? Né? É negociação. Também acredito. É correr atrás, negociar, ofertar alguma coisa que eles não tenham. Por exemplo, igual o sindicato. A Unisa, ela é uma excepcional universidade. Não sei se, às vezes posso até estar falando besteira aqui, mas às vezes tentar formar um convênio e tal para trazer uma unidade da Unisa para se instalar em Pedregulho. É isso. Então, é isso. Agora, vamos ver de outra forma. Olha o tanto que o município gasta levando alunos para cidades vizinhas. Quantos ônibus vão? Olha a economia que seria. Fora a economia, fora o benefício, novamente, eu volto a frisar, a economia dentro do nosso município. Imagina o bem que você vai fazer para os nossos comerciantes, restaurantes, em geral, né? Até as lojas de jogar, a pessoa que vai perder, vai comprar aqui, às vezes... Contratar profissionais. Né? Tudo. Por exemplo, assim, a universidade não é só professor. Não. Tem que ter um monte de gente. Tudo, tem escritório, tem pessoal da limpeza, manutenção, tudo mais. Então, vão ser contratados. Eu acho excelente a ideia, viu? Eu acho boa ideia. Deixa eu... A Laís Moreno tá falando assim, ó. O Laurinho não tem Face, tá te mandando um abração, viu, cara? Laurinho, Vai pra se atualizar, viu, Laurinho? Acho que só tem Instagram, Laurinho. Não, ele tem o Instagram sim, porque ele me perturba todo dia. Instagram. Então ele tem. Aqui, ó, a Ebermanete tá falando, tudo depende de um bom planejamento. A Wanda tá falando assim, ó, falando em turismo, Pedregulho merecia estar melhor, em melhor destaque por toda a riqueza natural que possui. Seria muito bom buscar um apoio e qualificação melhor para reconhecimento. Ô, Wanda, a questão do turismo. Isso, você fala agora. Ela. Não, só uma parte assim. Que é isso? Ela abrange uma questão de política pública, tanto do município quanto do estado, muito mais avançada do que a gente tem hoje. Né? Infelizmente, eu vou falar isso com muita dor no coração, mas infelizmente a gestão atual, a gestão do Dirceu Paulo Filho, ele praticamente abandonou a questão do turismo na cidade, ficando refém exclusivamente do MIT aprovar ou não. Se aprovar, beleza, a gente vai ter um dinheiro que pode ser vir para a cidade conforme os projetos que foram apresentados. E se não aprovar? E aí, vai ficar na mão?
Então, assim, depende de muita política pública a questão de desenvolvimento do turismo. Hoje, graças a Deus, só para você ter uma base agora no mês de maio, a minha agência atendeu cerca de 270 pessoas em Pedregulho. Só aqui dentro de Pedregulho. Né? Isso tudo gerando renda para quem transporta as pessoas para mim, gerando renda para quem eu compro as coisas para oferecer para o turista e renda para quem vende almoço, vende tudo isso e também para o proprietário da área que vai lá libera. A gente paga uma taxa. Então é um negócio que movimenta muito. Mas ainda vai demorar muito ainda para isso caminhar, porque falta política pública em Pedregulho. Infelizmente. Infelizmente. Bom, vamos lá. O cara, questão do trânsito em Pedregulho. Posso só um adendo aí na área do trabalho? Tá, olhos vistos aí que algumas fábricas estão paradas, dispensaram os funcionários. Então eu quero deixar aqui claro, não é claro assim, que nós estamos passando por um período de transição politicamente, tanto quanto presidente, tanto do governo do estado. Governo do estado e esse negócio do ICMS. Então as empresas estão esperando o posicionamento do governo do estado para retornar e chamar novamente os funcionários e aquecer novamente o setor calçadista, que é muito forte. Você queira ou não queira, jamais a gente pode abandonar, claro. Porque agrega muitos funcionários. E volume de funcionários. Volume de funcionários é muito grande. Eu vi uma postagem do governo do estado falando sobre a questão do ICMS do calçado. Então eu acho que se mudar essa... Porque, para quem não sabe, a gente perdeu... A gente não, Franca, né, na verdade, consequentemente Pedregulho foi levado junto aí na questão dos impostos, né? Uhum. Tanto o Rio Grande do Sul quanto a Bahia retiraram todos os impostos para calçada, levou todo mundo embora. Amazonas, HB, então, essas empresas grandes aí. Hoje a gente viu uma empresa gigantesca, o Rafarilo, pedir recuperação judicial. Né? Quem pensaria isso alguns anos atrás? Uma baita empresa dessa. Que empresa que é aquela? Quantos funcionários têm pedindo recuperação judicial? A coisa também está complicada nesse sentido, né? Infelizmente. É isso que eu estou falando. Eu acho que esperar um pouquinho, mas está bem próximo aí essa decisão aí do governo e... Ah, de novo? Vamos... Tá, não, beleza. Deixa eu só trocar. As lives é boa demais, né? Nem as baterias aguentam. Eu vou trocar uma bateria aqui. Ao vivo é assim, viu? Porque teve uns xarope. Falou que a gente não fazia ao vivo, não. Que era gravado, sei o que tem e tal. Agora deixa eu trocar aqui a bateria da câmera, porque... Eita! Tô apanhando, hein, cara? Ó. Aí, ó. Aí, ó. Show de bola, agora é pronta. Quem tá vendo a gente ali ao vivo no Facebook, eu não cortei não, viu? Só a pessoa ficar assistindo aí com a gente. Bom, vamos lá então. Questão do trânsito em Pedregulho, algumas pessoas me perguntam assim, mas será que é realmente necessário discutir esse assunto? Eu vou te falar um negócio. Há um tempo atrás, ou muito longe não, 10 anos atrás mais ou menos, você andava em Pedregulho, primeira, segundinha, tranquilo, gostoso de andar na cidade, gostoso de curtir o passeio na cidade. Hoje, infelizmente, você não tem esse benefício de morar em cidade pequena. Nós estamos aqui, ó, uma hora já de live. Quanto que você escutou de carro passando aqui, 200 por hora, e moto acelerando, e caminhão, tudo aqui nessa rua? Olha, 8 horas da noite, né? Então, é um assunto que precisa ser discutido também, porque é a questão do desenvolvimento do município. Aí eu te falo, né? Eu vi nesses últimos anos aí vários vereadores cobrar melhorias no trânsito, seja por conta da semáforo lá que ele é errado, estacionamento, mão de rua. E desde 2013, ou seja, duas gestões, né? Duas gestões de 4 anos, mais uma gestão de 2 anos, e não muda nada. Você acha que falta comprometimento para mudar isso? Eu não vou falar comprometimento, Leandro. O que eu penso, assim, preventivamente, o que deve ser feito, no meu ponto de vista, que eu já fiz algumas indicações, seriam priorizar as escolas, que eu acho muito, tá muito perigoso. Eu tenho um exemplo aqui
Uhum. O Arthur Belém aqui, você vem na hora da saída aí, é complicado. Eu acho que tem que contratar uma empresa qualificada, uma equipe técnica, porque eu não sei se você é perito nisso, eu não sou. Mas eu vejo algumas ruas aí, eu falo assim, que ela pode, uma, a minha é uma, que eu acho que pode uma mão só e a outra subir, mas eu não sei o que que isso resulta nas outras, o fluxo, né? Então eu acho que tecnicamente tinha que contratar uma equipe e fazer na cidade inteira, entendeu? Fazer como é que fala? Um apanhado geral e ver qual que é a solução, onde põe semáforo, onde põe lombo faixa. Uhum. Muita gente reclama, mas o Pedregulho tem muita lombada. Então, imagina se não tivesse. Então, porque o povo não respeita nem as lombadas. Vai reforma. Entendeu? Olha o que aconteceu. O pole, eles aceleram, eles passam até 70 por hora. Aqui, eles vão frear na porta da escola. Eu tava em uma importante, eu até fiz a indicação, eu tenho quase... Tenho certeza que você é atendido, é na creche ali da Nova Pedregulho. Ali são encontros de quatro ruas. Desemboca na creche. Pode reparar. Na creche do Tonhezinho ali. Leite acomodado. Faz assim, tudo junto. Ali. Tudo junto. Ali tem que ter uma atenção. Pôr uma lombofaixa, a sinalização melhor. Boa, né? Exatamente. Mas as mudanças têm que ser físicas. Entendeu? Só por conta da GCM é complicado. Mas eu acho que, sem sombra de dúvida, a única solução que tem, a preventiva, no meu ponto de vista, são essas atitudes que são mais, tem que ser mais rápidas, até acontecer uma fatalidade, que seriam nas frentes das escolas, das creches, né? E de maior movimento. E logo em seguida, mais breve possível, contratar uma equipe técnica para fazer um apanhado geral, que eu não sei onde engloba também, que eu tenho que falar assim, que eu cobro muito tempo isso daí, mas assim, eu não sei se fica muito caro, mas as placas da cidade, de rua... Não tem nome de rua. Gente, não tem nome assim, de rua, não tem placa de sinalização. Não tem, isso é muito importante. O pessoal que vem de fora fazer alguma coisa, até o próprio correio e tal, é complicado. Aqui, ó, né? Só para você ter uma base. Você vê que não tem sinalização, que mão que você pode virar. Eu recebi uns turistas aqui sábado passado, que a gente foi fazer uma trilha. Ele veio, parou ali, aqui do lado da casa dos seus usos aqui. Ele foi sair, parou ali no meio, olhou assim. O cara tava perdido. Porque não tem sinalização de onde você pode ir, não tem pare na rua, não tem se é mão pra cima, se é mão pra cima, tava perdido. É complicado. Entendeu? É complicada a questão aqui. Então, eu acho que uma equipe técnica seria primordial pra tudo, até esse negócio de placa, tudo. Falar, ó, né? A outra coisa que tem que se atentar, que eu acho assim, até assim, não é falta de respeito, eu não tô falando isso, mas é talvez falta de ver. Tem coisas mais importantes para investir e às vezes esquece, que seriam as denominações das ruas, dos bairros nobres. Eu mesmo coloquei o nome de um grande amigo meu, até agradeço. Hoje não pode prefeito. Mais vereador da mão para rua? Não, né? Só o prefeito pode. Jaime, que é o Jaime do Rafa. E não, assim, não coloca, quer dizer, foi como não ter feito a rua, né? Assim, como foi ter feito a rua. Então é muito importante isso também, eu vejo, né? Colocação das... Tem muito empregador que chega aqui. Mesmo que tenha o GPS, o cara fica perdido. Por exemplo, se você pegar essa rua aqui, que é a Major Carlos Paraná, a numeração dela. Você mora nela, você sabe. Não, tem gente que bate lá em casa e fala, mano, é lá pra baixo. Eu não sei de que forma pode ser corrigido isso, que também é muito difícil. Muito. É complicado pra corrigir isso. Eu não sei na época que foi feito, exatamente. Você pega a pessoa que mora no número 60, você vai mudar. Rapaz, imagina essas coisas pra ver. Então também tem uma certa análise que tem que ser feita aí, né? Então, assim, um exemplo que eu tive agora, eu tive em Rifaina essa semana. Então eu tô subindo a rua principal de Rifaina ali e ali tem uma escola estadual, né? Quase de frente o depósito do Jair ali de sacola cheia. Então parei lá, tô olhando assim, faltava 25 minutos para os alunos saírem. Já tinha um GCM colocando cone na porta da escola. O carro da GCM parado na porta com um guarda municipal, deixou um guarda com os cones, saiu e foi para outra escola. Então ali naquele horário, pode estar vindo quem for. Tá indo aluno atravessando, para o trânsito inteiro, os alunos atravessam. E tem a lombofaixa. E tem a lombofaixa. Que trabalha, isso que é o que a gente cobra, né? Entendeu? São coisas até mais básicas, não requer um investimento tão caro. Então, e eu não sabia, eu posso estar enganado porque eu vou falar, mas uma lombofaixa fica meio caro, rapaz. Ela é cara? Eu não sabia que era o valor, porque eu falo assim, o que custa fazer uma lombofaixa? Tem padrão, então. Tem BNT. Então. Não é tão barato, não. Infelizmente, aqui na frente, o Arthur Belém,
há necessidade. Aqui precisa de duas. Você acha que é cara, que precisa de duas. Aí vai falar, então, isso que eu estou falando. Aí você vai muito abranger muita coisa. Na minha opinião, uma coisa que eu peço. Mas vai. Então, o Ricardo. A Lombo Faixa ali em frente. Assim, igual, acho que eu não sei quem falou aqui no podcast seu aqui. Falou assim, às vezes tem gente que vai achar ruim, mas eu tô falando assim, que nem ali na praça, onde nossas crianças, finais de semana, ainda tem o centro esportivo, tudo englobado ali, onde há mais fluxo, há a alça de saída para a avenida. Ali tem que ter uma... Ó, tem que mudar a mão ali. Ali tem que ter uma tomar, assim, a lombofaixa ali... É primordial. Meu Deus do céu. Na minha opinião, essa rua aqui... Tem que ser a mão só. Mão única. Porque de baixo já é mão só pra lá. Por que que essa não pode? Olha esse comentário. Eu entendi. Aí o problema é isso daí. Às vezes você mexe e às vezes a gente não sabe o que vai causar. Então lá, tem que ter uma equipe que já está acostumada a fazer isso, né? Profissional no assunto, para não ter problema, né? Porque muita gente vai reclamar. Eu mesmo, por exemplo, quando mudou essa aqui. Quando mudou essa aqui que sai lá para rodoviária? Você subindo contra a rapaz, de Deus. Até acostumar com aquilo ali foi difícil, mas é tudo costume. Então, você vê, a rodoviária terminou a construção da rodoviária em 97. Então, a gente vai para quase 30 anos a rodoviária está ali. Ela foi feita sem saída para o ônibus. Não tem saída para o ônibus, tem que entrar dentro da cidade. Eu lembro dessa época. Entendeu? Então, assim, é questão de planejamento e organização. Ah, o Ricardo Tomás está colocando aqui. Só o Waze salva a localização em Pedregulho. Meu amigo lá de São Paulo. É, colocou aqui que é de São Paulo. A Flávia Moreno está mandando boa noite para você. Boa noite, Flávia. Aqui, ó, a Margarete Machado. Aqui é bairro novo. O responsável pela iluminação das casas registrou dois números 311 no mesmo bairro. Só mudou a rua de diferente. Então, é questão. Aí entra no que a gente falou, né? O 176 na rua que a gente morava e o 176 na rua seguinte. Não, mas ali. Não, mas isso na mesma rua. Lá na Nova Pedregulho foi isso mesmo. Porque foi lá porque é feito por metragem, né? Ainda é feito, né? Por metragem ali, todas as ruas são mais ou menos os padronizadas, né? Mas é isso aí. O Ká, vamos pro próximo tema aqui. Agora a gente vai entrar na questão das perguntas que a gente recebeu dos nossos ouvintes aí. Pelo amor de Deus, hein? Pega leve. Ó, a primeira pergunta que a gente recebeu foi o seguinte. Ká, muito se falou sobre o concurso público realizado pela Câmara Municipal em 2022, quando você era presidente. Temos notícias tal, que houveram denúncias no Ministério Público sobre o caso, entre outras coisas e tal. Explica pra gente aí, o que é fato e o que é mentira sobre esse auê desse concurso? Não há nenhuma mentira sobre isso. Realmente recebemos algumas denúncias anônimas sobre o concurso, por ter... Não sei, lá não dizia. O promotor pediu toda a documentação, enviamos para o promotor, foi apresentado para o promotor, não deu ainda nenhum parecer, porque até então até mudou de promotor agora, né? Isso, doutor Felipe. Doutor Felipe. Mas o Tribunal de Contas já homologou, segui todos os trâmites possíveis, não participei de nada, participei apenas das empresas passadas através de empresas idôneas que participaram de todos os concursos públicos de Pedregulho e da região, inclusive de Ituverá, que ganhou, fez vários concursos em Ituverava. E ainda colocamos no site, chamando outras empresas que estariam dispostas a participar. Então, foi uma coisa muito bem clara, seguindo os trâmites necessários no edital. As pessoas envolvidas, funcionários da Câmara, não podiam participar do edital, porque iam participar do concurso. A nossa secretária fez todas os trâmites junto com o auxílio do Dr. Rodrigo, que é o procurador da prefeitura, para não precisar, com o advogado da Câmara ia participar do concurso. Então, a idoneidade está aí. Se não tem nenhuma denúncia, assim, com pessoa, por exemplo, você for lá denunciar, ó, daqui houve irregularidade, a prova está aqui. Não existiu. Não existiu. Os trâmites estão todos ali, a documentação já foi homologada pelo Tribunal de Contas. Lógico que o promotor ainda, eu não sei qual é o procedimento, tem tudo isso, que ainda demora muito tempo. É bom você explicar, porque eu acho que é legal ter a oportunidade de explicar. Não, eu porque Pedregulho tem muito diz-me-diz, né? Mas você acha que eu fiquei umas noites sem dormir? Não estou brincando. Eu sei disso. Eu fiquei porque envolve muita coisa. Eu não, jamais ia jogar minha idoneidade pública, não só pública, que... Fui 4 anos secretário de esporte, 4 anos vereador, estou no meu segundo mandato, terceiro ano. Fui presidente da associação, fiquei 22 anos na associação.
Então, jamais eu me arriscaria a jogar minha idoneidade por um simples concurso público que não me, não me ajuda. Você não ia ser concursado. Exatamente. Então, então, a minha consciência é tranquila, só que eu sou uma pessoa de caráter e privo meus critérios, sabe? Uhum. Então, às vezes as pessoas têm maldade, ligam pra gente e você vê que não é uma pergunta espontânea, é uma pergunta na maldade, mas a gente está preparado para isso. Eu jamais não tenho raiva de ninguém, de ninguém. Eu sou do povo. Tá certo. Show de bola. A próxima pergunta aqui é o seguinte, ó. Qual que é a sua pretensão política? Onde que você espera chegar? E eu recebi uma foto aqui. O que que é o KR para 2024? Fala aí pra gente. Não, gente, isso daí, a pretensão política como vereador e como pessoa pública, que eu venho, igual vou citar novamente, fui secretário durante 4 anos, uhum. Depois mais esses 2 mandatos de vereador, jamais eu posso falar que eu não pretendo chegar num lugar mais alto. Senão não adiantava eu estar na política, estar por estar, respeitando todas as pessoas que não querem seguir uma carreira, querem continuar como vereador. Uhum. Lógico, eu tenho pretensão política, mas tem um detalhe muito grande. Não basta eu querer, o povo tem que querer. E isso é muito importante. Eu quero, mas o povo quer. Então, tudo no seu tempo, tudo na sua hora, com paciência, sem dar passos a mais e sem falar muito, que às vezes complica. Então, essa questão do KR aí, tem um xarope de um amigo seu que... Você sabe quem é, né? Não, eu sei. O grande lance do KR foi o seguinte. Surgiu. Eu falei assim, não, sabe papo de coisa? Faz, não, vai você, vai não sei o quê, mas isso até hoje acontece, não só comigo, não só com o Raimundo, não só com o Léo, não só com o Beto. Porque vocês estão em evidência, só, né? Nós estamos vereadores, estamos em evidência, nós estamos no meio político. Tem algumas pessoas que nem são políticos, as pessoas falam, por que você não vai? Por que você não é candidato? Vou citar um aqui que é meu primo e uma pessoa que eu tenho uma grande admiração, o João, uhum. João Moreno. Muita gente chega para mim, por que você não vai? Por que você não é candidato? Entendeu? Mas isso são especulações. E às vezes as pessoas lançam esse tipo de coisa, não sei quem fez, porque surgiu em status e tal, KR, e deu uma veiculada, aí depois deu uma parada. Mas isso daí é do jogo. É do jogo, faz parte da política. É, faz parte da política, faz parte por uma pimentinha. Você todos lembram aqui, eu tenho um grande apreço pelo Turquinho também, que eu sou amigo particular dele, do Elvio, amigo de sempre. Acho que assim, ele estava. Amigo de sempre. Então é um jogo que chama atenção e todo mundo, né? Uhum. Presta atenção, isso é. Faz parte. Porque assim, quando está nessa situação que a gente está vivendo hoje, do prefeito não ser candidato à reeleição. Aí começa, por exemplo, eu tenho certeza, se o prefeito fosse candidato à reeleição, nada disso estava acontecendo. Aham, verdade. Igual foi na eleição passada. Ia ser em cima da hora. Em cima da hora, os caras ficam ali e falam, vai, não vai. Mas agora sim, porque quando não tem reeleição, se abre um leque para outras pessoas serem candidatas. Isso é normal. Até assim, a eleição de 2012, a gente teve 4 candidatos. Né? E eu acho que pode se repetir de novo. Não está longe de ser isso, né? Porque tem muitas pessoas aí que tem... Às vezes tem muitas pessoas capazes, mas é o povo que vai escolher, né? Exato. Eu penso igual eu falei, o povo que vai escolher, o povo que quer. Somente um entra. Eu penso assim, se você tem a pretensão, se você tem a vontade de ser candidato, vai, concorre e tal. Quem vai julgar se você merece ou não é o povo. É o povo. Vai estar na balança. É, né? Verdade. Por exemplo, se você for pegar a história do Lula... Quantos anos ele foi candidato para conseguir ser presidente? É Quantas verdade. Vezes ele foi candidato para conseguir ser presidente? Uma vez perdeu no segundo turno, depois perdeu no primeiro turno, mas foi até conseguir ser presidente da República. É verdade. E isso aí fica de vamos falar assim, de incentivo, né? Quem quer participar tem que participar. Então não adianta. Eu penso da mesma forma. Tá certo. Vamos lá para a próxima pergunta aqui, ó. Você foi eleito em 2016 com 378 votos. Na oportunidade, você era secretário. Não, já estava afastado, porque a lei tem que... Uhum, tem que afastar. Tem que afastar. Mas você foi eleito com 378 votos. Em 2020, com 310. Então, você manteve ali uma média excelente de votação, pelo que a gente vê no município. É difícil manter uma votação expressiva dessa de uma eleição para outra? Eu vou colocar só uma coisinha aqui, ó. Você acha mais difícil a primeira eleição, você entrar a primeira vez, ou a reeleição?
Leandro, isso é uma coisa que eu vou te falar, ninguém vai acreditar, todo mundo acha que é o contrário. Vou explicar o porquê. Quando eu era secretário de esporte, quem me chamou foi o prefeito Zezinho do Galego. Uhum. Graças a Deus, ele me deu a oportunidade de fazer um bom trabalho frente à Secretaria de Esportes. Mas eu não era político. Eu trabalhava na sociedade. Não, nunca tinha sido. Então, ele me deu essa oportunidade, me chamou. E eu comecei a gostar. Mesmo assim, é fato verídico, você vai sair de vereador. Falei, não, não vou sair de vereador, não. Você tá doido? Não vou sair de vereador. Meu negócio é, não, você trata de ganhar essa política para mim continuar meu trabalho. E ficou até, falou, você vai ser vereador. Ele, tanto ele, tem que citar aqui, que são duas pessoas que me incentivaram. Foi o Fabrício, falou, não, cara, você tem potencial para ser, você é um cara carismático, é um cara que fez um bom trabalho. Até você foi o vereador, o segundo mais votado. Acabei sendo. Tomei gosto da polícia, tomei gosto de ajudar os outros. Não tomei gosto de se acordar cedo do seu celular e ter 200 mensagens, mas a gente está aí para isso. Quem entra na política está sujeito a isso, tem que estar preparado para isso. Já tem essa noção, né? Só que eu vou falar um negócio para vocês. Na primeira eu não esperava, porque eu era marinheiro de primeira viagem. Não esperava a votação que eu tive. E, assim, não esperava com certeza, assim. Lógico que a gente tinha esperança, mas não esperava que ia ser eleito. Assim, da forma que foi, até em segundo, com 10 votos a menos que o Buxim. Uhum. E fiquei muito feliz. Fiquei muito feliz. E pelo trabalho que eu fiz no meu mandato de vereador, eu sabia que o povo ia me dar resposta. Até cheguei a emocionar. Nas urnas. Porque eu fui um cara, assim, não sou perfeito, mas eu fui um cara que eu sei que eu fiz meu trabalho sem maldade com ninguém. Não precisei pisar em cima de ninguém para chegar onde eu tô. Fui presidente da Câmara, me emocionei de uma maneira, assim, absurda, não vamos citar assim, mas eu tô falando que eu não estava preparado também, não esperava a vitória, entendeu? Então, assim, eu só tenho a agradecer a Deus, a população que me deu esse voto de confiança e reconheceu o meu trabalho durante o meu mandato. Então, a pergunta que você fez, eu respondo com maior tranquilidade. Para mim foi mais difícil a primeira, mesmo tendo menos voto na segunda, uhum, que eu já esperava pelo trabalho que eu fiz durante um mandato de coisa. De agora em diante, eu não sei, aí a gente já não sabe, porque vai mudando. Quanto mais você fica de vidraça, é muito mais fácil você bater, porque você está, igual vocês falaram, você está em evidência. E às vezes é complicado você estar em evidência. Nem sempre você é bem visto. Nem sempre é positivo. Jesus Cristo. Jesus Cristo. Exatamente. Jesus Cristo não agradou todo mundo, imagina eu. Mas eu procuro fazer o meu melhor dentro do meu alcance, eu corro atrás do que é um dever de um vereador. E eu tenho certeza que eu alcanço meus objetivos, pelo menos comigo e com a minha consciência, que eu acho que é o mais importante, você dormir com a cabeça tranquila. Show de bola. O Caco, manda um abraço aqui, o Carlinho Bernays está mandando uma boa noite para você. Opa, boa noite, cara. Meu parceiro Jonas Simão está assistindo a gente também. Adoro, Jonas. Ana Moreno está falando, a mulher do Zerinho também precisa mudar o trânsito lá. Ana Moreno é minha prima, ela tem uma roça lá. Ali tá feia a situação ali. O Tonzinho Jacinto está mandando um abraço aqui para a gente. O pessoal tá perguntando o lanche aqui e tal. Lanche sorteio hoje só quinta-feira, viu? Quinta-feira tem o sorteio lá do Santo Burger, ó. Quem quiser o número, 99207-1860, fala lá com o Paul. E também agora servindo almoço. Tem almoço lá, tem prato feito presencial. E tem um marmitex que é divino, sensacional. Eu tava falando que eu passei vergonha lá no postinho, foi o seguinte. Cheguei lá hoje, né? Você falou assim, pesa lá, né? Pesei 90,6 kg. A moça falou assim, eu falei assim, nossa, emagreci. Ela falou assim, não, mentira, você engordou, porque a última vez que você pesou, você tá com 80, né, que você emagreceu. É também o quanto de tempo, né? Pô, só foi em 2020 que eu fui lá, nunca mais eu fui. Eu vou fazer a pergunta da Margarete. O Toizinho tá mandando assim, ó, grande amigo Cássio, sucesso sempre, abraço, Leandro. Leila Abrão tá assistindo aqui com a gente, abraço, Leila. Divino de Oliveira tá mandando boa noite. Rafael Maranguano tá mandando abraço, meu amigo Cá. A Wanda Moreno pôs assim, chorando, não acredito. Não, não cheguei a chorar, não. Meus olhos encheram de lágrimas. Chorou sim, a Alzira ficou colocando por emoção. Manda um abraço aqui pro Helder Douglas, vereador, também está assistindo a gente. Um abraço, pro presidente da Câmara, Beto do Brasil, também está assistindo a gente. Um abraço, pro Beto. Ô, cara,
Teve uma pergunta que surgiu aqui da Margarete, questão da CPFL. É, eu vi lá, eu tive vendo as notícias e tal, que os representantes da CPFL tiveram na Câmara, uhum. que teve aquele projeto de trocar as lâmpadas por LED e tal, só que não aconteceu. Uhum. Que aconteceu que não aconteceu? Boa pergunta, Margarete, boa noite. É, estivemos na reunião lá, ele é assim, ó, fala com o proprietário. Eu sou um cara, igual eu te falei, muito educado, mas sei quando a cobrança tem que ser feita. Eu achei eles muito. É, aí entra nas coisas, muito papel e muito nada de atitude. Muito negócio não foi. Mas, assim, que deu para entender lá, as lâmpadas de LED são ali para. Nova Pedregulho? Acho que é Morada do Sol, Nova Pedregulho, mas acho que é Morada do Sol. É, mas é para. A contrapartida para pagar a conta da Santa Casa. E a Santa Casa tem que estar kits. Tem que estar kits tá com a contrapartida. Hã? Tá em contrato? Tá, assim? Não. Tá lá. O cara falou. Eu esqueci o nome dele. Então agora. É muito bom para ser PFL. Como é que é o nome disso aí? Não, o projeto é esse, né? É economia. Por exemplo, vai economizar com as lâmpadas. E a economia que a prefeitura vai fazer vai quitar. Então, mas veja, assim, o que eu imaginei foi o seguinte, a CPFL vai trocar as lâmpadas primeiro, aquela economia gerada com as lâmpadas seria abatida na... Mas é isso. Mas não colocaram. Não colocaram, mas o que pega é isso daí, o que ele explicou. Tem um saldo positivo no Banco do Brasil, que é da Santa Casa. Ainda restante. Inclusive o doutor Tiago estava lá explicando, advogado, acho que ele é advogado. Tiago Diniz, um abraço, Tiago. E o cara, eu esqueci o nome dele, é um cara importante, me fugiu o nome do cara lá da CPFL. Mas ele quis explicar isso daí e tá faltando liberar esse dinheiro para eles começarem a fazer o projeto. Então, basicamente, a gente vai pagar por isso. Vai. O prefeito, a CPFL vai fazer o seu. Vai pagar pela dívida. Pela dívida lá. Mas aí foi. Nós cobramos ele sobre o resto da cidade. Uhum. O restante da cidade. Então, porque infelizmente, me perdoe se alguém vai achar ruim. Mas a maioria tá um desastre. Caos. Tá muito escuro. Essa e nós cobramos. Cabelo, né? Ele propôs que nós corrêssemos. Ele não foi mal educado. Uhum. Ele só falou assim: a gente tem que ser parceiro, vocês têm que correr atrás de emendas. Falou desse. Eu não minto. Emendas, vocês conseguem algumas emendas aí, coisa, pra gente fazer uma parceria. Aí eu vou te falar, assim, tem gente que fala assim, ó. Precisa privatizar tudo. Alguns pontos eu sou muito contra a privatização. Sabesp, eu sou extremamente contra. O serviço da Sabesp, principalmente Pedregulho, não é de excelência, mas se privatizar, vai piorar muito. Vai piorar, né? A CPFL, depois da privatização, ficou muito Nossa, pior. Nossa, mas muito. Não tem atendimento físico. Não, não tem. Não, e pra você falar. Não, você liga naquele 0800, é uma luta. E assim, desculpa, gente. E também a questão da por exemplo, dos investimentos. Não é investimento da CPFL. Não, essa lâmpada foi cobrado, é uma porcaria. Os vereadores cobraram. Qual é o investimento que vocês têm aqui? Ah, mas quando liga a gente pode trocar bico, não sei do que. A parte técnica eu não entendo. Mas foi mais ou menos isso que falou. Não, quando liga tem que ligar. E tem que contar quantas lâmpadas tá queimada, mano. É um absurdo. É igual você falou, ficou muito ruim a parte da CPFL. Já foi. É até assim, aproveitar o podcast, né? Assim que eu vou falar. Não só eu, com alguns vereadores já fizemos. Nós fizemos indicação, porque ali é muito perigoso. Eu acho que a única saída contra a CPFL. Perigoso. A única saída contra a CPFL vai ser judicial. Sabe por quê? Porque a CPFL ela é uma empresa que só visa lucro. Ela não tem compromisso com o serviço de qualidade. Eu percebi. Ela não tem esse compromisso. Se você andar nessa cidade... Pelas palavras dele lá... Se você andar na cidade de Pedregulho, eles não têm compromisso. Ó, longe, pelo amor de Deus. Teve um funcionário uma vez de CPFL que achou ruim que eu estava falando da empresa. Não é falando de funcionário. Nada, porque os funcionários são excelentes. Principalmente os daqui, os né? Daqui. Os daqui. Os daqui que é os caras que... já encontrei o Marcelinho. Marcelinho no Correio trocou uma lâmpada ali. Mas sim, é a empresa CPFL. Ela não tem um compromisso de prestar um serviço de qualidade. Se você for andar na cidade, você vê. Isso é claro. Mas eu acho que vai ter que ser judicial. Não vai ter escapatória. Vai mudar. É o trâmite, né? Isso aí é a prefeitura que tem que fazer. Exato. Assim, né? E eu acho que tem que ser o mais rápido possível, porque realmente os bairros estão bem escuros, né? Nossa, todo mundo reclama. Pedregulho é um desastre.
Ah, Santa Cruz também, é, né? Assim, não, todos. Nossa. É isso aí. O cara, bom, as perguntas eram essas. Queria te agradecer demais por ter participado aqui com a gente. Eu agradeço. Foi sensacional. A gente está com a audiência lá em cima. Muito comentário aqui. A Jumara Barbosa tá mandando um abraço para você, um abraço para mim. Então, a Jumara é minha prima, sabia? É, que bom, você tá bem de prima, que eu adoro ela. Gente, tanto a Jumara quanto a Jussane. É, então, elas são maravilhosas. Botinha é sensacional. Manda um abraço para a Lia Mendonça, que está assistindo a gente aqui. A Lia também é uma pessoa, uma lutadora. É isso, eu tenho um apreço. Não vou nem comentar, senão eu choro de novo. Danilinho Mancini está assistindo a gente aqui, o Reinaldinho Sampaio também. Um abraço para vocês. Queria te agradecer por você ter participado, foi excelente. A gente está com 1h29 de live. Que bom. Com a audiência lá em cima, sem cair um minuto, a audiência só subiu. Muito bom, fico feliz. Sinal que o pessoal está gostando, tá? Fico feliz por você. Obrigado. Eu que agradeço, Leandro, pelo seu profissionalismo nas perguntas que o povo precisa estar atualizado e saber, principalmente eu como vereador, estou sempre à disposição. Para deixar o povo sempre a par da situação da cidade e sempre disposto também a resolver os problemas dentro do meu alcance, sempre vão ser resolvidos. E agradecer a todos que participaram, agradecer essa sua iniciativa do podcast, que está sendo um sucesso aí, e tomara que você continue com esse sucesso aí. Se Deus quiser. E parabéns. Te agradeço, cara. Te agradeço. Agradeço a todos vocês que acompanharam a gente aqui. Deixar um abraço aqui para os nossos patrocinadores, Paçoca da RR Multimarcas, o Paulo lá do Santo Burger, e você que é empresário e quiser patrocinar, colocar sua marca igual está aparecendo de cá, igual está aparecendo de cá, né? Eu quero a câmera ao contrário. Igual está aparecendo aqui as marcas, é só entrar em contato comigo nas redes sociais que a gente coloca. Quem quiser fazer uma doação para o Centro de Voluntários da Saúde Pedregulho, o QR Code também está aqui na tela, é só fazer a leitura do QR Code e doar qualquer valor que vocês puderem doar para eles. Tá certo? Pessoal, muito obrigado. Quinta-feira a gente está quase alinhado. Ah, é para baixar o braço? Tá, desculpa. Então, você viu que dando com a gente aqui. A gente está quase alinhado com o Marcos Passarinho, vereador de Ifânia, para fazer na quinta-feira. Só organizar umas coisas na agenda dele lá para a gente poder bater o martelo. É isso aí. Valeu, gente. Obrigado. Até a próxima. E na próxima tem o sorteio dos lanches, viu? Fica ligado aí. Valeu, um abraço.